Olá, queridos, tudo bem? Eu sou Fernanda Binelli e está começando mais um programa Tá na Moda, aqui exibido pela TVR. Olha, no nosso programa de hoje, a gente vai começar dando uma dica de moda para vocês sobre um tecido que está super em alta e que vai dar uma mudança total nos seus looks que vale a pena investir. Logo em seguida, nós vamos falar sobre limpeza de pele. Para vocês que estão preocupados com a pele nesse verão, vamos explicar a diferença de uma limpeza de pele profissional. E nosso programa também vai dar uma dica para vocês que estão construindo. Vamos falar sobre o uso atual da cerâmica em diversos ambientes e quais são suas facilidades. Confiram tudo isso hoje no nosso programa. Tá na Moda. Oferecimento Hering Store Itapetininga. Bom, então a nossa dica de moda dessa semana é sobre um tecido que já vem aparecendo em algumas coleções, algumas estações passadas e que nesse ano está pegando muito mais força. Acredito até que vocês já devam ter alguma peça desse tecido. Nós vamos falar sobre o veludo. O veludo é um tecido que foi usado já desde o século XIV pela aristocracia, pela nobreza e sempre tem esse ar elegante, né? Agora está vindo com muito mais força. A gente vai ver ele em casacos, em calças, em blazers, né? Todo mundo deve ter alguma paixãozinha pelo tecido de veludo, né? Porque ele dá um ar muito mais nobre e principalmente em vestidos de festa. Bom, o veludo a gente vai encontrar diversos tipos, né? A gente tem um veludo molhado, que tem esse aspecto mais de água, assim, bem brilhante. Ele é um tecido bem mais molinho. A gente tem aquele veludo cotelê, que tem uma textura meio listradinha, né? Que usa bastante em ternos, em blazers. A gente tem o veludo alemão, que é um dos veludos mais nobres. Ele é mais encorpado, mais pesado, então ele serve para peças de alfaiataria e também ele não é tão brilhante, né? E fora isso, a gente tem o devoré, né? Que o devoré, na verdade, é um trabalho feito no tecido com aspecto de aveludado, né? Que faz desenhos, que faz estampas. Então, o veludo é encontrado de diversas maneiras, né? E agora a gente vai poder brincar com isso, vendo alguns looks de como usar peças de veludo, porque afinal, está fora de moda usar veludo só para festa hoje em dia. Agora a gente vai poder usar no nosso dia a dia. O legal do veludo é você misturar ele com outras texturas, com outros tecidos. Por exemplo, um veludo cai muito bem com couro, o veludo cai muito bem até, fica bem charmoso, elegante, com uma transparência. E por que não com um jeans rasgado para dar uma quebra naquela peça mais formal? Vamos ver alguns looks. Os looks que eu vou mostrar pra vocês são looks que foram usados em desfiles, né? A gente tá vendo aqui no Valentino, né? Uns vestidos de veludo molhado, né? Que tem esse bastante esse brilho. E olha que cores interessantes. A gente vai ver o veludo mostarda, né? Esse tom muito forte vindo pra esse inverno. Também na Alberta Ferretti também fez vários looks com o veludo. E a gente vai usar o veludo de diversas maneiras, né? Tanto em saias, como em blusas, sobreposições, como vocês estão vendo. E agora vocês vão ver a Kendall Jenner usando um casaco de veludo longo. Mas olha que casaco despojado, né? Nem sempre o veludo tem um aspecto muito formal. Então, o interessante aqui é que ela jogou com uma calça de couro e fez um look mais casual. Olha, gente, por que não um conjunto inteiro de veludo, né? Acho que fica bem interessante e o gostoso desse tecido no inverno é que ele é muito macio no corpo, muito confortável e quente também, né? A gente sabe que o veludo, ele tem uma temperatura boa. Aqui, como eu comentei pra vocês, peças de verão, né? Já sendo usadas por aí no veludo, agora no vestido, né, de alcinha. Porém, com esse vestido, você pode estar usando um casaco por cima pra estar adaptando pro inverno. E eu falei pra vocês das transparências com veludo, né? Transparências também servem para minhas calças, tá? Porque a minha calça com o veludo fica muito bonito. E aqui, sugestões de como usar o veludo. A gente tá vendo costumes, né? Que é o blazer e a calça de veludo. Se você não tiver um conjunto desse, você pode só estar tentando achar um blazer, que já é uma peça muito boa para você usar com outras. Se você tiver uma calça de couro, se tiver uma calça de alfaiataria, uma calça jeans, um blazer de veludo faz tudo. Muda totalmente o look. Saias, por que não? Saias rodadas, saia godê ou uma saia lápis, ou seja, você pode até encarar personagens até mais delicados e femininos com o veludo. Então, para você que já tem essa peça no seu armário
alguma peça que seja de veludo, invista esse ano. Tire ela do seu armário e use, abuse, faça misturas, combinações diferentes. Não tenha medo de usar o veludo, que lhe dá um toque muito especial. E o interessante do veludo também é a manutenção, né? A manutenção do veludo. Nunca dobre ou amasse muito a sua peça de veludo, que ela pode ficar marcada. O legal é sempre você guardar ela esticada ou, se for passar, sempre do lado avesso, porque o veludo, ele é delicado. É uma peça linda, que tem um brilho especial, mas tem que tomar muito cuidado para você não queimar, para você não riscar. E aí, o que vocês acham desse tecido maravilhoso? Eu confesso que eu adoro. Nas produções de festa, então, a gente nem precisa falar o quanto ele é chique e sofisticado. Vocês vão apostar no veludo? Olha, o veludo tá na moda e aproveitem. Então, não saiam daí que depois do intervalo tem mais pra vocês. Olá pessoal, tudo bem? Hoje no quadro Bem-Estar eu trouxe um assunto bem interessante para vocês: limpeza de pele. Existem muitos mitos e muitas curiosidades sobre esse assunto e, pensando nisso, eu decidi desvendar todos esses mitos e verdades com vocês. Como vocês sabem, a limpeza de pele é um procedimento muito usado hoje em dia na estética, tanto na área da estética propriamente dita, como na área da dermatologia. Afinal de contas, uma pele limpa, uma pele livre dos indesejáveis furinhos pretinhos, né, que são os chamados comedões, uma pele livre deles é uma pele muito mais bonita, muito mais saudável e iluminada. Então, eu gostaria de primeiro pontuar para vocês que a limpeza de pele deve sempre ser feita por profissionais qualificados. É um procedimento muito sério e que precisa ser reproduzido de uma maneira segura. Então procurem primeiramente profissionais, busquem por indicações. Mas, ainda que a gente esteja já selecionado então o seu profissional que você confie, eu acho que é legal a gente sinalizar uma sequência de protocolos que é basicamente usada em todos os profissionais, tá? A sequência desse protocolo é basicamente a mesma. Então, a limpeza de pele, o primeiro passo dela é fazer uma boa higienização com um sabonete, de preferência já profissional, de uma marca que sejam dermocosméticos. Após a higienização, a gente sempre diz que fica um pouco ainda de resíduos para serem removidos da pele. Então, eu também sugiro que após a higienização com um sabonete, a gente use o tônico. O tônico pode ser tanto o tônico comum como o tônico adstringente. Qual seria a diferença dos dois? O tônico comum, ele vai proporcionar uma hidratação na pele, ele vai se encarregar de remover o resto da oleosidade ou dos pequenos resíduos que ainda ficaram na pele e vai equilibrar o pH da pele. O tônico adstringente, ele tem todos esses benefícios, mas ele também pode ser um aliado para peles oleosas. Então, pessoas com peles oleosas, acneicas, eu sempre gosto de indicar o tônico adstringente, para também promover o equilíbrio da oleosidade. Após o tônico, a gente pode fazer uma esfoliação, e deve fazer uma esfoliação, que isso vai auxiliar bastante para afinar a camada superficial da pele e facilitar a extração. Após essa esfoliação, sem muita agressão, isso é importante ressaltar, até porque o procedimento de extração já é um procedimento que, de certa forma, agride um pouquinho a pele, a gente vai fazer banhar os algodões
com um emoliente. E aí você vai colocar sobre a superfície facial ou a superfície que vai ser, vai sofrer a extração, que também pode ser colo, costas. E aí a gente vai fazer toda essa remoção após deixar o emoliente agir. Então o emoliente fica em torno de 20 minutos. Se você tiver um vapor, o que provavelmente o profissional vai ter esse vapor para dilatar os poros e deixar bem maleável mesmo essa região facial, eu acho bem legal, após esse vapor agir, aí sim a gente então começar o processo de extração. É por isso que eu sempre volto a dizer a importância do profissional, porque além dele ter todos esses cosméticos mais voltados para uso profissional, ele vai ter esse vapor, que também vai fazer toda a diferença na limpeza de pele e evitar também uma agressão ainda maior. Outro detalhe que eu acho bem bacana a gente ressaltar, por isso a presença do profissional da área de estética ou dermatologistas ou até fisioterapeutas que tenham curso voltado para estética, é o momento da extração. Existe uma falsa expectativa de que quando você vir ali um pontinho pretinho ou uma acne, a gente pode sair removendo assim de qualquer forma. E não é assim que funciona. O processo de extração é um processo que precisa ser cautelosamente analisado. Cada caso é um caso. Por exemplo, eu vou dar um exemplo para vocês. Quando a gente fala de pontinhos pretos, que são conhecidos como os cravinhos, né? Eles podem ser pretos ou até mesmo brancos. Os cravinhos, eles são profissionalmente chamados de comedões. Os comedões, eles podem ser abertos e fechados. O que que isso significa? Os comedões abertos, eles são mais fáceis de serem removidos. Os comedões fechados, a gente precisa de um auxílio de uma microagulha que vai tirar uma espécie de uma tampinha da superfície da pele e aí então vai facilitar a extração. Outra curiosidade que eu gostaria muito de dividir com vocês é que muita gente se queixa dos milhões. O que são os milhos? São aqueles pontinhos branquinhos, às vezes amarelados, que aparecem na região dos olhos. Muitos, até 50% dos bebês recém-nascidos também têm milhões. No caso dos bebês, esses milhões vão sumindo ao longo do tempo, né? Enquanto o bebê, nos próximos meses de vida do bebê, isso já vai desaparecendo de uma maneira natural. Mas nos adultos a gente precisa remover. O milho nada mais é do que a junção do sebo com a queratina. E eu acho que é legal a gente frisar que também é importante que seja removido com um profissional. Por quê? Porque esse milho, se você ficar espremendo aquilo, não vai sair, porque além de ele ser queratinoso, ou seja, ele é como se fosse uma pedrinha um pouquinho mais durinha do que o comedão, a gente precisa remover a tampinha, essa camada superficial, para então facilitar a extração. Por isso que eu sempre digo da importância do profissional qualificado para fazer todos esses procedimentos. Como vocês podem notar, são procedimentos que muitas vezes precisam de uma ajuda de instrumentos como agulhas, o próprio removedor de comedão também é um auxílio bem válido para o profissional de estética. Então, são procedimentos, juntando a eles toda a fase de higienizar corretamente a pele para não ocorrer uma infecção, uma inflamação ali local. Por isso que eu sempre gosto de ressaltar, é melhor vocês esperarem, conseguirem arranjar um tempinho na agenda de vocês para ir até um profissional qualificado fazer esse procedimento, do que você, na ansiedade, acabar tentando remover em casa, ali na frente do espelho mesmo, e fazer o procedimento de uma maneira incorreta e acabar fazendo com que surjam problemas um pouquinho maiores, né, que talvez com um profissional não acontecesse. Então, um simples comedão que só é, teoricamente,
como as meninas gostam de dizer, é facinho remover, é só espremer. De repente, esse simples comedão pode, por uma falta de higienização local, inflamar e virar uma pápula ou até mesmo uma pústula, que, como eu disse para vocês, é a acne com pus. Eu espero, então, que vocês procurem mesmo por esses profissionais. Sempre uma vez ou duas a cada dois meses é bacana e é indicado a limpeza de pele. Vocês vão notar uma pele muito mais linda, saudável, iluminada. Nada e com certeza até na hora da maquiagem, para as meninas que gostam de maquiagem ou os homens também que valorizam uma pele mais bonita, limpa, com certeza vão ver bons resultados e vão ficar super satisfeitos. Eu espero que vocês tenham gostado, eu amei estar aqui com vocês hoje e semana que vem a gente volta com muito mais. Um super beijo! Toda semana, aqui no programa Em Pauta, eu, Gil Barbosa, recebo convidados que falam sobre política, lazer, música, esporte, aventura, enfim, tudo o que acontece em nossa região, você confere aqui no programa Em Pauta, na TVR, a sua TV regional. Programa Em Pauta, um oferecimento, Ceritec Comunicação Visual e Gráfica, Itu Plaza Hotel e Concrebase. De volta com o nosso Tá Na Moda e a nossa dica de hoje é para você que vai reformar ou construir. Tudo bem, Aristeu? Olá, Fernanda. Tudo bem? Mais uma vez aqui nesse espaço incrível que é a Porto Belo Shopping. Verdade. De Itapetininga. A convite do Gerton, querido, né? Isso. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre da cerâmica, né? Cerâmica que, ao longo dos tempos, ela saiu da cozinha, ela saiu do banheiro e foi para onde? Foi entrando, hoje ela ocupa dormitórios, ocupa áreas gourmet e ocupa sua sala de estar. A casa toda. Exatamente. É essa dica que hoje a gente gostaria de passar para vocês. Bom, então a gente veio até aqui a Porto Belo e o Jefferson vai falar um pouquinho mais sobre o assunto, né, Jefferson? Sim, a Porto Belo, vendo essa movimentação do mercado, obviamente... Essa tendência atual essa tendência do mercado. Que já está vindo aí de mais de 15 anos atrás, e agora está mais forte que nunca. Utilizando a tecnologia que eles têm em mãos e os designers que eles têm em mãos, arquitetos, decoradores, eles coletaram todos esses dados e tem uma linha completa para a casa toda. Qualquer ambiente da sua casa você pode colocar um porcelanato da Porto Belo Shop. Porcelanato ou materiais de biolaria, que tem também os tijolinhos, como gobós, né? Então tem soluções para a casa toda. Interessante. Tudo. E hoje em dia a gente tem usado muito a mesma cerâmica em todos os ambientes, inclusive banheiros. Sim, cerâmica antigamente se usava só onde, assim, para mim que não estou situada ainda? Normalmente a gente usava uma cerâmica cozinha e banheiro. Sala cozinha e nunca, banheiro. Né? O dormitório, nem pensar. Hoje ela está entrando com tudo nesse mercado, né? Nossa! É assim, na verdade, muitos ambientes da casa antigamente só se colocavam madeiras. Madeira maciça, pesado. É. E hoje a Porto Belo Shop tem uma variedade gigante, por exemplo, das madeiras. Só que você tem um porcelanato, onde você pode molhar, de repente se sua casa tiver facilidade, umidade. De colocação. Porcelanato e cerâmica é a mesma coisa. Isso, porcelanato é um tipo de cerâmica, né? É um tipo de cerâmica. É um modo de fazer um pouco diferente da cerâmica comum, aquele que seria o azulejinho de parede, né? Sim. Então, hoje a Porto Belo Shop tem as opções de você colocar um amadeirado na sua casa de porcelana, porcelanato. Sim. Onde você tem durabilidade maior, facilidade de limpeza, pode ter umidade, manutenção, você pode derrubar água, não precisa ficar passando Citeco ou outros produtos. Que tem cuidados diferentes, tem muitos cuidados. Madeira, nós temos pedras que não exigem todos os cuidados que uma pedra exige, que é mais porosa. Nós temos os mármores, e não estamos mexendo com a natureza. E tem essa parte ecológica. Preservação ambiental. Olha que ótimo. 100% da utilização do material do porcelanato da Porto Belo Shop, ele vem também da natureza, que é areia, tem os compostos.
Quando quebra, ele retorna e 100% ele volta para fazer o próprio porcelanato. Ele é totalmente reciclado. Totalmente. A água utilizada no processo também é totalmente reciclada. Então é um processo totalmente ecológico. Que bom. Gostaria que você explicasse um pouquinho para as pessoas o que seria uma cerâmica retificada. A cerâmica retificada também é uma onda que já vem aí de uns 10 anos para cá. O retificado é um trabalho que é feito por máquinas para deixar o canto do porcelanato bem reto, sem nenhuma deformidade, exatamente, totalmente retinho. Para quê? Para se você colocar um porcelanato do lado do outro, você pode deixar a junta menor, isso possibilita mais estreita, uma junta quase que seca. Quase seca, porque junta seca em si, existe. No porcelanato, principalmente no piso, ela não existe. Devido às movimentações. Por causa da movimentação. Claro. Hoje a junta seca seria aquela de 1 milímetro, aquela... mas esse porcelanato retificado permite isso. A grande tendência é exatamente isso, que fica um piso mais uniforme, né? Agora, a grande tendência também são cerâmicas maiores, né? Sim, como sim. Aqui a Portobello tem, 60 por 1,20 e até... Até 3 por 1, 3 metros por 1 metro, cada peça. Hoje a cerâmica também se pode fazer pancada de pia, como vocês vão ver. Sim, também. E é interessante, Alisteu, que assim, nós estamos falando de uma onda de retificado. Sim. Porém, nós temos... Também paralelo a isso, está tendo uma volta dos pisos mais rústicos. Daí, na Portobello Shop, não são retificados. Depois nós vamos mostrar para vocês que a ideia é não ser retificado. Por exemplo, essa peça aqui é uma peça que reproduz as pedras que vêm da Indonésia, pedras naturais que vêm da Indonésia. Porém, ele não é poroso, ele não exige manutenção. Não tem as desvantagens. Não tem as desvantagens. Porque hoje, se você vier importar uma pedra que vem da Indonésia, é caríssimo. E isso daqui é igual. E tem um custo-benefício melhor. Recria. É um custo-benefício bem melhor. E ele tem a borda mais arredondada, que depois nós vamos ver no detalhe. Pra quê? Pra criar essa rusticidade da pedra. Esse aspecto irregular, né? Isso. Eu quero colocar o mesmo piso na casa toda. Aqui na Portobello você tem o mesmo piso em vários tipos de acabamento. Ah, olha! Você tem, por exemplo, o mármore branco, lá, o bianco covelano. Você tem o bianco covelano, ele polido. Você tem ele natural, que ele não é, só não é polido. E você tem ele para externo. Sim. Então você pode pôr na beira de uma piscina, você pode pôr numa garagem. Então você tem essas variações, você pode pôr na casa inteira. Vale a pena sempre salientar, quanto menos piso você trocar, mais amplo vai ficar o ambiente. Isso é uma dica muito legal, uma grande dica. E toda a manutenção também, você tem os produtos aqui, né, Sim, Jefferson? Todos os produtos. Isso é importante. A partir do momento que o cliente compra o porcelanato conosco, ele recebe o manual do cliente. Nesse manual tá descrito todo o procedimento de limpeza. Isso é bom. Se você sem querer derrubou um vinho, esse vinho ficou 1 ou 2 dias naquele local, qual o procedimento para tirar aquela mancha do vinho? Não é simplesmente jogar uma água ou jogar uma cândida. Não é. Existe um procedimento. Todos têm garantia. Piso da Portobello Shop tem garantia para mancha, para todo esse tipo de coisa. Então, a dica de hoje é para quem está construindo, para quem quer reformar. Reformando. Né? Quer mudar o piso da casa. Essa coisa, isso, essa limpeza, essa coisa mais minimalista. E por falar em minimalismo, reflexão? Hoje tem uma reflexão. Boa. Se eu errar o nome, por favor, me perdoe. É do maior... Um dos maiores arquitetos do século XX é um alemão naturalizado americano, Mies van der Rohe. Menos, gente, é mais. Bom, gente, por hoje é só. Até a semana que vem. A palavra é sua, a palavra é sua. Obrigada, eu agradeço. Agradeço a presença de vocês. Lembrando sempre que a Portobello Shop está de portas abertas para todos os clientes, para ver essa quantidade, essa variedade de produtos que nós temos, com atendimento personalizado, projetos em 3D, profissionais capacitados para indicar os produtos.
E sempre assim, visitem a página casas.portobello.com.br para vocês verem. Se inspirarem, né? E se inspirarem nos produtos. E vem produto aqui também. É, nada melhor que tomar um cafezinho, é bem atendido, vale a pena. Venha. Lá. Bom, esse foi o nosso Tá na Moda de hoje, que eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela audiência, a todos que nos assistem aqui de Sorocaba pelo canal 23 e de toda a região pelo canal 26 da NET. Então eu aguardo vocês semana que vem com muito mais novidades. Tchau, tchau. Tá na Moda. Oferecimento: Hering Store Itapetininga.